Fala pessoal, bora lá fazer uma customzinha aqui do Fecker K75 aqui, comprado na Shopee, as minhas keycaps e graças a Deus sem taxas. Então sai pra lá. Aqui eu já realizei a abertura, né? Vou deixar rolando em timelapse pra vocês numa posição bacana. Então, customizaçãozinha do Fecker K75 Ultra e aqui, muito bacana, bora lá. Então bora lá pessoal, aqui, bora fazer a customização. Aqui estão as caps, de marca genérica, né, keyboard keycaps, suporte ergonomics. Então tá aqui, tem o formato, né, do meu modelo de teclado, onde as teclinhas aqui, consegue ver melhor, olha, elas vão subindo, né. Então bem bacana. Inclusive tem que fazer review desse rapazinho aqui, sobre as minhas considerações, né, pra vocês, mas em breve falarei. Bora aqui pro Fecker, deu bastante visualizações no último vídeo, fico muito feliz, pessoal. Se puder realmente deixar um like, comentário, né, motiva mais a gente tá trazendo conteúdo pra vocês. E muito bacana. Aqui eu vou utilizar o removedor de keycaps da própria Fecker, né. Como eu não tenho, pessoal, um suporte que vou tentar adquirir mais pra frente, eu vou deixar posicionado aqui, vou tentar fazer um time-lapse, né. Com time-lapse acho que vai ficar bacana ali, eu vou atualizando pra vocês, quando eu chegar na metade eu mostro. E eu também pretendo fazer algumas outras personalizações. Essa barra de espaço aqui, se eu não me engano, vou só fazer uma comparação, ela é bem maior, olha. Não vai caber aqui, né? Justamente por isso que eles enviam uma outra. Essa branca aqui eu tenho certeza que cabe. Eu vou fazer algumas customizações aqui bem bacanas. E mostro pra vocês, né, no decorrer. Eu não vou estar finalizando essa outra customização onde eu quero desenhar nas keycaps, né? Mas o principal, que seria o teclado, na coloração que eu quero, vai estar vindo aí. Beleza? Bora lá! Pessoal, eu interrompi, né? Eu já que tá ficando bacaninha, muito legal, elas são um pouquinho mais escuras do que essas outras teclas, mas parei principalmente para mostrar para vocês, ó, que os teclados da Fecker, né? Pelo menos esse aqui, ele tem o switch da própria Fecker aqui, ó, quando se trata do switch pink, né? E aqui a gente consegue ver já de forma evidente a marca Gateron, tá? Esses aqui são os switches Gateron Pro amarelo, falo um pouquinho mais sobre eles na review, e que fica muito mais bonito. Mas bora lá, tô apaixonadíssimo por esse teclado, simbora. Então, pessoal, finalmente, agora terminado, esse keycaps de altíssima qualidade. Falar pra vocês, viu? Esse trem aqui é difícil de arrumar. Mas, ó, muito bom, som de teste. Funcionando bacaninha. Muito bonito, encaixaram 100% bem. Se tiver um pouquinho de dificuldade porque vem mais alguns tipos, né? Tipo, vem mais de um Windows e mais de um Control, né? E algumas são diferentes descidos aqui do teclado, porque se repararem, olha, ele tem essa ergonomia, né? Mas, meu, excepcional. Casou bastante com o setup, inclusive eu fiz